pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid, como vocês puderam conferir aí, né? Aquele timelapse gostoso, né? De limpeza, né? Aquela limpeza bonita, aquela limpeza gostosa que todo mundo gosta de ver. Só zumbi caindo em fila indiana, um atrás do outro. Eu não consegui matar todos os zumbis com lança, porque eu tava perdendo muito tempo refazendo lança e refazendo as coisas e tal. E eu queria limpar logo aquela parte de baixo ali, que eu quero mudar o meu gerador de lugar. Vamos dar uma olhada como é que tá aqui, ó. Eu já... Opa, sai pra lá, vagabundo. Quase, mano. Esse cara veio. Tá doido, bicho. Caramba, eu tô com fome. Verdade. Ó, mas eu queria mostrar mais pra vocês aqui que eu já comecei já a... rasgar as roupas ali, tirar as tiras, né? E dar uma verificada nos corpos ali, fazendo aquela luteada bonita, né? Mas demora muito. Então eu não coloquei isso na gravação, é claro, né? Mas eu já comecei. Tanto é que atualmente estamos aqui com costura nível 4. Eu já tenho o livro de costura nível 3, eu só não li ainda, tá? Depois eu vou ler. Porque eu achei muito importante ir lá dar uma verificada lá como é que tá as plantações. Que eu acredito que... Eu acho que o rabanete já... O que, que esse cara tem nas costas? Machadinho lá de graça, ó. Coisa linda. Tá, vamos dar um pulo lá nas plantações lá. E depois eu volto pra gente continuar esses planos malignos aqui. Pronto, já tô chegando aqui. Vamos dar uma olhada como é que estão as plantações. Opa! Ih, cara, o repolho já tá secando, isso sim. Deixa eu colher aqui. Ó, o rabanete também parece que já tá pronto. Não, eu vou pesar nisso aqui. Provavelmente, deixa eu... eu vou pesar. O repolho secou, né? Secou. Apodreceu o repolho. Filha da mãe. Esse aqui tá pronto pra colheita, provavelmente. É, o rabanete, ó lá, tá pronto pra colheita. Perdi toda a minha plantação de repolho. Caramba, mano. Que droga, hein? Mas tá bom. O rabanete dá pra colher. Mas eu acho que eu perdi minhas sementes de repolho também, né? Deixa eu ver, ó. O rabanete, ó. Ele já tá na posição só de colheita, só. Ele me dá ali, ó, fome e sede, mas o rabanete é mais pra... Ó, já upei a agricultura. É mais pra... pra receitas, né? Pra incorporar receitas do rabanete. Pra comer direto, ele não é interessante, não. Olha o tanto de zumbi lá embaixo me esperando. Oh, fiquei triste agora. Perdi... minha plantação de repolho. Tava no esqueminha. Sacanagem, né? Agora já foi, vai chorar o leite derramado. Vou ter que limpar aqui de novo aqui. Agora vou ter que descolar semente de repolho. Putz, que atraso de vida agora, hein? É o que eu falei, né? Plantar é fácil, difícil é colher. Eu devia ter vindo olhar com mais frequência aqui. Vacilei. Deixa eu ver se tem mais algum aqui pra colher aqui. Não. Como é que tá as informações desse aqui? Esse aqui é brócolis, né? Brócolis, tá regado, tá? Faz 121 horas que não rega, mas não tem problema, ainda tá regado. Tem aqui ainda, ó, o... Eu fui lá pegar uns peixes, né? Vocês viram lá no timelapse, né? Mas... aqui não tem nada. E aqui... o que que é? Aqui é batata, né? Batata ainda não tá na hora, não. 62 rabanete. Caramba, o repolho ia matar muito minha fome. Nossa, cada repolho acho que é 24 de fome que ele mata. Será que o morango, pelo menos, lá deu alguma coisa? Isso aqui é... tomate. Tá regado, tá ok. Vou dar uma olhada aqui nesse moranguinho. Faz um tempinho já que não chove, né? Tá crescendo, tá regado, ok. Não tá doente. Tá, eu não tenho outras sementes. Tô cansado já. Putz, isso foi um prejuízo lascado. Meu Deus do céu, eu tô indignado. Puta, foi... é muito prejuízo. Deixa eu largar aqui esse saco aqui. E a pá também eu posso deixar aqui. Quando eu precisar, eu pego aqui, né? Pra fazer mais buracos ali, plantar mais coisa. Bom, eu não posso botar fé aqui que vai chover de novo, né? O certo era eu regar isso aqui pra ficar bem regado. Não posso me dar esse luxo, não, de ficar esperando chover. Porque vai que não chove, eu me lasco de novo, né? Que elas já estão regadas já, já estão 120 horas já sem chuva. E aí isso aí vai, pode me lascar. Deixa eu dar uma regada nelas, que é melhor. Vou regar tudo aqui e eu já volto. Pronto, reguei tudo. Fiquei pesado. Deixa eu colocar aqui as coisas no chão. Coloca no chão a panelinha, coloca no chão o regador que tá na minha mão. Aqui, as minhas garrafinhas estão comigo, né? Estão comigo, mas estão vazias. Tá.
Tô mais pesado, vambora, voltar pra casa. Eu tenho outros planos. Putz, mano, que prejuízo. Beleza. Quando só sair mais sementes ali, eu completo, né, o restante das plantações. Deixa eu voltar pra casa. Aí, pronto. Chegando em casa, deixa eu mandar um sopão de rabanete aqui. Vamos ver como é que fica aqui um sopão de rabanete. Deixa eu abrir aqui, ó, culinária. Um ensopado de rabanete. Vamos adicionar aqui. Vamos ver como é que isso aqui vai ficar, essa brincadeira. Rabanetezinho fresco, hein? Tá coisa linda. Só levar a freguesa. Tudo de rabanete. Tá pronto aqui, 18, né? De mata 46, aí eu posso agora dar aquela cozinhada nele. Certo? E o restante dos rabanetes eu ponho na geladeira. Esse 56 aqui eu mando pra geladeira. Já fica ali fresquinho, né? Não preciso me preocupar. Ligar aqui o fogão e vamos fazer aqui esse ensopado que eu tô morrendo de fome. Foi pra quanto? Foi pra 23. Já vamos comer tudo. Toma. Aí, beleza. Já deu aquela matada na fome, né? Eu também posso criar legumes fritos, ó. Daqui também, ó. Posso adicionar aqui legumes, ó. E é bom que não precisa de água, né? Olha lá. Toma. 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 E aí eu pego aqui essa panelinha que deu 18 também de matada. Matada de fome de 18. Deixa eu mandar essa panela grande pra cá também. E aí eu posso fazer agora, lá, o rabanetezinho frito. Que também mata 23, mas eu não gasto aquele monte de água que gasta, né? Dá mais 25 de tristeza, mas eu já tô triste. Então já come tudo aqui também. Pronto, resolvido o problema da sede e da fome. Deixa eu criar mais um aqui. Pronto, beleza. Dia seguinte, já estou pitando aqui. Deixa ele terminar aqui de fumar. Eu vou dar uma descida aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui em volta. Beleza, tudo morto, né? Tudo, mesmo que tivesse em pé, estaria morto de qualquer maneira. Eu quero fazer o seguinte, deixa eu pegar aquele machado. Só tô triste, né? O restante tá tudo controlado, ó. Nem pânico eu fico mais do lado de fora. Tem umas tábuas aqui. Cadê o machado? Ele deve ter entrado lá, né? Esse cara aqui tá com a tesoura. Uma tesoura? Tesoura eu não preciso. Morre, maldito. É uma chave de fenda. Tá, fica no chão aí. Cadê o cara do machado? Deve ter alguns zumbis já ali dentro. Eles devem ter entrado aqui por causa do barulho. É bom ficar limpando aqui o tempo inteiro pra não acumular de novo. Já deu uma acumuladinha boa. Esse cara tá com um garfo de jardineiro, é isso? Vem, tio. Ué? É o convite? Aqui tá tranquilo. Zé ninguém aqui é... Ó. Ó. Fica no chão. Garfo de jardineiro mesmo. Morre, maldito. Cadê o do machado? Tinha o do machado aqui. Eu quero esse machado, pô. Ei, tô em pânico. Deixa eu tomar um calmante. Sempre bom tomar um calmantezinho. Aí, garoto. Vem. É o Pedro. Toma. Próximo. Opa, nem me viu. Aqui, ó, o do machado. Vem. Ai, quase. Como é que tá esse machado aí pra nós? Toma. Cara, mexeu do zumbi muito rápido. É que eles ficam migrando. E eles passam por aqui com o barulho do gerador. Morreu. Tá, já vi onde é que tá o machado. Não, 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 não. Filha da mãe. Não, mano. Não acredito nisso. Como é que tá a minha situação? Fui arranhado no pescoço. Rasga aí, rasga. Que droga. Pronto, tá curativo já. Putz, esse machado tá quase novo, hein? Então, pode ter acabado a série agora. De novo, né? A série pode ter acabado nesse momento. Deixa eu continuar a limpeza. Deixa eu tomar um analgésico agora, senão zoa tudo minha força. Mano, como é que eu tomei esse arranhão no pescoço? Não é possível um negócio desse. Caramba, tem muito zumbi já aqui de novo. Tá maluco. Deixa eu sair daqui. Não, vou ficar perdendo tempo aqui não, porque a minha ideia é exatamente mudar esse esquema aí. Eu quero transicionar esse local. Só que agora com essa mordida que eu tomei aí, pode ser que os meus planos foram por água abaixo. Qual é a melhor maneira de descobrir isso? Dormindo. Vamos dormir e vamos ver o que acontece. Ok. 11 da manhã. Deixa eu tomar mais um analgésico. Um monte de pano na mão, um monte de tranqueira.
Ué, acabou meu analgésico ou eu joguei ele fora? Parece que acabou mesmo. Droga. Tá bom, vamos lá. Não estou infectado. Deixar aqui. Deixa eu criar aqui algumas cordas improvisadas, que eu tô sem já. Aqui, ó, corda. Deixa, dá pra fazer 46. Não quero, não. Só quero criar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, 10 tá bom. Mandar pra mochila aqui. Vai, meu filho. Porra, de um em um é sacanagem. Vou pegar essas duas toras aqui que eu vou usar para fazer lá em cima lá. Meu plano. Ó, o antidepressivo aqui vacilando. Venha. Eu vou amassar agora. Aí, boa. Acho que eu consigo carregar esses dois pacotes aqui de tora aqui, ó. Essas duas pilhas de tronco. Na mochila não vai caber porque já tá cheia. É aquela pesada bonita, extremamente pesado. Mas eu quero a outra também. Ué, não cabe a outra? Ah, não. Aqui é a mochila. Aí, inventário principal. Eu consigo carregar até 50 quilos, tá? Então, 34 eu ainda conseguiria carregar mais um. Só que minha vida vai descendo e eu posso ainda me machucar. Dá pra fazer mais um packzinho aqui, ó. Mais um pack aqui. E já carrega também. Então, o cabo tá forte mesmo, hein? Aí, boa. Agora eu vou pra um lugar seguro. Não, Marcelo, aí não é seguro. Aqui é seguro. E aí eu vou colocar essas lenhas aqui. Essas pilhas de tronco, na verdade, né? Vamos desembalar todas aqui dentro. E aí as cordas voltam para minha mão, né? As cordas improvisadas. As seis. Daqui para mochila. Serrar esses 12 troncos. Vai dar madeira para cacete. Serra tudo. Aí, garoto. Tome, 36 tábuas. E agora com essas 36 tábuas, cadê meus pregos? Aqui, ó, caixinha de prego. Eu tinha já prego aberto, né? Mas eu vou abrir essa caixa aqui também. Aí, sem preguinho na mão. Certo que eu tenho um plano aqui. Eu vou fazer o seguinte. É que eu precisava quebrar aqui, mas eu precisava da marreta. Tinha que ir lá buscar, né? Então eu vou fazer por fora ali. Pegar essas tábuas aqui, o que dá para carregar. Olha, o bicho é forte, hein? Doidinho pra se quebrar todo. E aí agora é que eu vou fazer o seguinte, ó. Piso de madeira. E vou puxar pra cá agora o piso de madeira. Assim, ó. Vou mudar esse gerador de lugar. Puxar ele pra cá, pra fora. Ué, não vai construir não? Não vai continuar passando pra cá? Tá de sacanagem? Aê, pô. Teria sido muito mais rápido, né, da outra vez se eu tivesse empacotado as toras. Puxar o mais pra cá, pra rua possível. Acabou? Foi todas as madeiras que eu tinha. Peraí, que eu tenho que andar até, né? Aê, garoto. Ó, deu um pulinho macetoso aqui, ó. Deixa eu pegar aqui mais um pouquinho de tábuas. Doidinho pra se quebrar. Deixa ele. E o médico dele vê isso. Carpintaria. Piso de madeira. E tome. Vai cair aí não, né? Aí, garoto. Isso, eu quero todo mundo aqui. Passei pelo ladinho do poste, hein? Aqui já é outro nível de loucura, né? Quando o Project Zomboid chega aqui nessa pegada aqui, é outro nível de loucura. Pera aí que eu tenho um limite aqui. Que eu posso colocar isso aqui, ó. Porque eu preciso que chegue energia lá no. Na. Nos eletrodomésticos, né? Então eu preciso contar. É, se não me engano, são 20 quadrados. Eu tenho que contar aqui. Que é onde eu vou pôr o gerador. Então eu vou contar lá a partir da minha segunda geladeira. Ficou umas tábuas ainda comigo, né? Tá pesado aqui, ó. Deixa eu jogar isso aqui no chão. Aí, fiquei com o peso normal de novo. Comida eu tenho, água eu tenho, então eu tô tranquilo, ó. A partir daqui, ó, dessa aqui, na verdade, ó. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ali deu 12, ó. Então vou até o 12 lá. Aí 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vou pôr aqui, ó. Vou pôr no 18. Vou colocar no 18. Aqui deu 12, tá. Então deu 18. Vou vir por aqui, ó. Sobe aqui. Desligar o gerador e tirar ele daqui. Desliga o bicho. Ele vai ser meu chamariz. Desconectar ele da rede. Vamos lá. Pegar o geradorzão. Coisa linda. Levinho. Pesa nada. Tá, quase que eu fiz cagada aqui. Então aqui, ó, é 12, né?
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vou pôr no 19 aqui, ele, ó. Que é aqui nesse ponto, ó. Largar gerador. Vamos, conectar ele de novo, certo? E ligar. Como é que tá as informações dele? 18% de combustível, condição 60%. Enquanto tiver acima de 20%, não tem risco de pegar fogo. Então tá tudo certo. Ó, ligou as duas geladeiras. E três luzes, tá bom. Agora aqueles zumbis não vão ficar mais aí embaixo, agora eles vão ficar aqui embaixo. Ó. E aí eu tenho uma visão muito melhor deles e eu posso até queimar eles lá embaixo, mas pode ser meio arriscado queimar eles aqui, porque pode queimar minha casa, né? Pode queimar minha base. Vou ter que tomar cuidado com isso aí. Já deu ruim já no repolho, né? Deixa eu voltar pra cá na manha. Aí, pronto. Pula aí. Isso, garoto. Certo? E eu poderia fazer um caminho seguro até lá a pesca, né? Porque eu vou também utilizar a pesca. Não é só ficar dependendo porque aí eu vou misturando as comidas, né? Vou cada vez mais gerando mais comida. Só que o meu combustível do gerador tá acabando, aí eu posso perder toda essa comida de uma vez. Certo mesmo era eu ir lootear mais algumas casas. Né, algumas garagens e encontrar mais desses aqui, ó. Mais galão de combustível. Vou precisar demais. Cansadão. Todo zoado, todo quebrado. Quase morri, né? Quase morri. Deixa eu dar uma dormida aqui. Aí, garoto. Acordei na madruga. Deixa eu comer aqui um negocinho. Esse rabanete aqui, ele vai me sustentar até eu colher, fazer a próxima colheita, né? Tem um molhinho marinara ali também, mas deixa eu fazer aqui mais um legumes fritos. Pronto, já garanti mais um rango de amanhã e dormi novamente, meia-noite. Pronto, 7h20 da manhã, vamos dar uma olhada o que que aconteceu ali embaixo ali do gerador. Vamos ver como é que tá a situação. Ahá! É isso que eu queria. Agora eu tenho uma visualização total ali do que tá acontecendo. Aonde eu tinha colocado ali o meu gerador ali, tava meio preocupante, né, mano? Porque eu poderia simplesmente ser surpreendido do nada. Agora eu fico mais tranquilo aqui com a parte de dentro aqui da minha base. Eu posso até começar, talvez, a isolar ela melhor. Né? Pelo menos essa parte de baixo aqui. Pelo menos a parte diretamente abaixo de mim. Vou equipar de volta aqui o pé de cabra. Pitar. Aí. Tem um cigarro aqui. Ah, tenho 20 cigarros na mochila. Beleza. Deixa eu pôr de volta aqui minhas cordas, né? Que foram quebradas. Faltou essa aqui. E mais uma lá na pontinha. Pronto. Essa daqui é a mais segura que eu tenho para descer, ó. Essa aqui. Eu bati tanto na cabeça de zumbi que esse pé de cabra aqui tava novinho. Tava zerado esse pé de cabra, mas eu dei tanta paulada na cabeça de zumbi que ele já tá quase na metade. Falando em seu upei lança, né? Dei aquela upadinha bonita na lança. Calma aí, pô. Calma aí, tem para todo mundo. Isso. Alguém dropou alguma coisa de bom aí? Olha, jaqueta de couro. Dois furos. Deixa eu já rasgar ela. Pra levar as tiras, né? Dá tira de couro pra cacete. As minhas roupas estão todas já com tiras de jeans, tá? Já evoluí aí pra um novo patamar aí de proteção. E aí é o último nível, né? São as tiras de couro. Pra ter a proteção máxima aí nas roupas. Deixa eu ver como é que tá aqui. Acho que aqui já não. É, essa lâmpada aqui, tá vendo? Eu já não consigo mais acender ela. Porque o gerador tá longe demais. Deixa eu ver se ficou alguém aqui. Não. E aqui é o derradeiro, né? Vamos ver se ficou alguém aqui, ó. Não, eles foram tudo lá pra fora mesmo. Ah, agora tá muito mais seguro andar por aqui por dentro da casa. Os zumbis ficam todos ali embaixo. E é bom que quando eu visualizar algum zumbi que tá com alguma coisa interessante, né? Opa, esse aqui veio atrás mesmo, hein? Eu posso puxar ele só, né? Posso me esforçar para puxar só ele. Vem pra cá. Fazer essa limpazinha aqui. Ai, meu filho. Ai, meu filho. Eu não tenho mais lâmpada aqui não, viu? Vai nessa. Vai se garantindo, porque antes tava iluminadinho. Toma. Ninguém mandou cair. Toma. Eu já tô cansado de novo. Não usar ninguém, ele é muito ruim, mano. Né? Apesar de agora ele tá medíocre, né? Mesmo assim, ele é muito ruim. Se tentar comparar ele com qualquer personagem meia-boca que você faça
agora pra começar a jogar um novo save, ele consegue ainda ser muito pior do que o personagem que você tá criando agora. É impressionante. Beleza, aqui tá tudo certo. Olha aqui, ó, essas roupas aqui dentro aqui, ó. Essas aqui eu ainda nem encostei ainda, ó, pra fazer a limpeza aqui, ó. Olha o tanto de zumbi que tem aqui, ó. Vamos ver quantos panos dá pra criar aqui. É... filtrar tudo. Ó, tira de couro. Vamos criar já as tiras de couro primeiro, pra já ficar na mão. Né, vamos criar as jeans também. 25 tiras jeans. Certo? Isso aí vai me dando linha. As tiras jeans eu não preciso levar, eu já tenho o suficiente lá em cima, então pode jogar de volta pro chão. E pano rasgado eu posso fazer 83 aqui, que é bom que me dá linha, né? Então vamos fazer aqui tudo que der. Os zumbis estão distraídos lá fora com o gerador, não preciso me preocupar muito, né? Mas preciso me preocupar. Extremamente pesado. Vai, meu filho, para não, para não. Força na peruca. Aí, boa. E aí eu jogo agora 138, 83. Esses panos, esses 133 eu vou levar lá pra cima. Porque aí quando eu for... ó, deu 81 linha. Eu posso acumular elas juntas, né? Adicionar uma dentro da outra. É, isso vai diminuindo o peso, mas gasta muito tempo. Ó, vou acelerar o tempo aqui, ó. Ó lá, vai diminuindo o peso, mas gasta muito tempo. Não sei se vale a pena, não. Vambora. Vai pesado mesmo, 1h50 da tarde. Tem muita coisa aqui no chão, mano. Não dá nem pra pensar em parar pra ficar verificando. Infelizmente não dá, é muita coisa. E aí esses panos aqui e essa linha, né, eu já vou deixar separadinho já pra próxima... pro próximo nível da costura. Deixa eu separar já desse lado aqui, ó, pra não misturar com as coisas de lá. Os panos e as linhas. Deixa aqui que aí eu já sei onde tá depois, separadinho. Que é pano limpo, né? E as tiras de couro eu tô deixando aqui, ó. Que aí depois é só lavar as que estão sujas. Aí, pronto. É, dia 4. Eu tô cansado, mas não tô tanto assim. Deixa eu lá dar uma olhada na plantação, como é que tá. Caramba, agora que eu percebi, ó. Tô quase morrendo de sede. Será que nasceu alguma coisa aqui? Acho que sim, hein? Acho que nasceu aqui o... é... tomate. Não? Não. Mas aqui tem... o que, que é isso? É rabanete também? É rabanete. Bom. Tem que comer aqui pra dar uma aliviada aqui na fome e na sede. Eu comi assim mesmo. Nem tá dando conta de... E a batata, como é que tá? É, agora deu sede. Muita sede agora. Minha garrafa ficou vazia, mano. Que filha da mãe. Deixa eu voltar lá. Que eu vou morrer de sede se eu ficar brincando aqui. Né? Quanto mais ações eu fizer aqui... mais sede eu fico. Deixa eu só encher minhas garrafinhas d'água. Aí, tá bom. Vou voltar lá. Tem que voltar bem na manhinha. E esse morango aí? Não nasceu ainda, não. Marcelão vai morrer de sede aqui na zoeira, né? Fica vacilando. Só voltar pra casa agora. Deixa eu andar até lá. Aí, prontinho. Chegando em casa. Olha, olha a sede do cara. É vivendo no limite esse maluco aqui. Não tem jeito. Não tem jeito. O cara vive no limite. Deixa eu acessar o fogão aqui. Jogar essa água ali pra dentro. Cadê minha água? Vai rápido, Marcelo, que você ainda tem que... a água é rapidinho. Aqui eu tenho água. Só puxar essa água aqui pra mim, ele já bebe. Toma. Enche. Aí, garoto. Foi quase, hein? Dessa vez foi quase. Foi por pouco. Olha, vai brincando. Deixa eu ligar aqui o fogão aqui. Pra descontaminar minha água. Aí, pronto. Pronto, tá resolvido o problema da água. Ai, eu vou te falar, viu? O cara pede, né? Bom, é isso, galera. Provavelmente no próximo episódio aí tem que ir atrás de gasolina, né? Que senão eu vou perder essas comidas que ficam na geladeira aí, né? Encher de volta esses 3 galões aí. E talvez dar uma luteada em volta, procurar mais galões. E nesse meio tempo ir melhorando a base, né? Melhorando a base. Eu preciso dar uma descansada, preciso dar uma dormida, preciso comer. Eu ainda tenho comida garantida por um bom tempo aí, não preciso me preocupar muito. Também tem os peixes, né? Posso ir lá pescar. Hoje ainda dá pra ir pescar? Então tá tranquilo. Vocês já viram como é que eu faço pra pescar no time-lapse, né? Vocês viram lá que eu volto estrumbado de peixe. E aí eu só crio os filés e é bom que agora eu posso misturar os filés com o rabanete e tal e melhorar a qualidade das comidas. E aí eu não vou ficar mais tão triste assim tanto tempo, que também não importa muito. Mas beleza, é isso. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu!
Falou! Watching it end.